muito se fala, se compara o Milei ao Trump, ao Bolsonaro, questiona, né, esse esquema ultraliberal dele. O Milei é um economista, né? E você acha que essa formação do Milei vai pesar nas decisões que ele vai tomar, além das questões de apoio no Congresso e tudo mais? E aí, já pegando o embalo, a gente do lado do Brasil, dependendo do que acontecer na Argentina, a gente pode afundar junto ou melhorar junto em função do que acontecer lá? Em primeiro lugar, o Milei, ele é o que a gente chama de um libertário, né? Então, essas ideias são ideias difundidas sob o ponto de vista teórico, mas na prática, ninguém consegue colocar isso à frente, principalmente porque você tem toda uma institucionalidade que preserva minimamente as instituições. Eu acho que ele vai enfrentar uma realidade. Se ele tentar levar isso para frente, ele não vai durar nem o primeiro ano na Argentina, e a gente sabe que na Argentina isso acontece mesmo, o presidente pode não durar. Eu acho que ele vai caminhar para privatizações, isso sim, eu não tenho muita dúvida disso, mas eu não acho que ele vá ser muito radical, e eu duvido até que ele seja muito radical no corte de subsídios nesse primeiro momento. Qual é o impacto disso e nas nossas relações? Bom, o Mercosul eu acho que já é uma instituição que, de certa forma, está um pouco falida, digamos assim. Então é possível que você tenha alguma ruptura ou deixe-se o Mercosul em stand-by. Mas eu acho que isso não é o mais relevante. Eu acho que a gente vai continuar com o nosso comércio com a Argentina, e isso é muito natural que a gente continue a fazer, né? Porque um país depende do outro. Então eu não vejo mudanças muito radicais com relação à nossa vida, a não ser que pode ser que a Argentina melhore um pouco e fique mais caro viajar para lá, né? Então o nosso vinho argentino vai sair um pouquinho mais caro.